Olha, eu gosto disso. É divertido. Eu sou útil. Nós três aqui de boa é que nem quando a gente entrou nessa vida, antes de certas pessoas aparecerem. Eu sou útil. Eu não odeio todo mundo. Eu tolero o Quill. Ele é um cara legal. Espero que você seja promovido, Rock. Qual é, Rock? O Drax e a Gamora são adições valiosas à equipe. Só tá dizendo isso porque ela tá ouvindo. É por isso que no seu plano eu e o Drax ficamos na nave? Talvez. Poxa, eu não posso querer curtir um pouco com os meus amigos? Cuidado com esse troço, Quill. Viu alguma coisa por aí? Achei a mineradora. Algum sinal do monstro? Ainda não. Opa! Por aí não tem saída. Tem certeza? Ah, agora sim. Esse é o caminho. Bora! Mas como você sabe? Confia em mim, beleza? Aí, Groot. Será que tem uns pedaços do fragmento de Tryon aqui? Eu sou Groot. Nunca ouviu falar no fragmento de Tryon? É uma pirâmide maligna que corrompe tudo que entra em contato com ela. Eu sou Groot. Inventando? Quando é que eu inventei alguma coisa? Me diz! Eu sou Groot! Eu sou Groot! Eu sou Groot! Ah, cala a boca! Pergunta pra Gamora. Aposto que ela já ouviu falar. Aí, Gamora! Não sei do que você tá falando. Ah, qual é? Eu sei que o Thanos pegou o fragmento de Tryon durante a guerra. Deve estar por aqui. Quill, fala... Ai... Cadê o Quill? O que ele ainda tá fazendo ali? Eu sou Groot. Não é que a gente não possa seguir sem ele. O Perdido das Estrelas está com um dos percussores e eu não vou voltar até lá. Tá feliz, Quill? Você encontrou o que eu disse que tinha ali e você não ouviu nada. Ah, o lendário vazio. O terminal sombrio da morte. Eu preferiria estar aí com vocês. O quê? Drax, não é esse tipo de nada.
E você não tinha como ter certeza, Rock. Os dois caminhos iam na mesma direção. É o que você acha. O retorno do humilhado. Eu sou Groot. Claro que dava pra saber, eu avisei. Já tá cansado de se gabar? Ah, eu nunca canso de me gabar. Eu sou Groot. Isso é a minha cara. Eu sou Groot. Ah, deve ser seguro sim. Mais seguro do que voar com a Gamora. Eu ouvi isso. Eu tô bem! Eu te assustei, por acaso? Não! Ah, você ficou preocupado. Que fofo! Ah, calem a boca! Os dois! Tudo bem, sem problemas. Mas pisem com cuidado, pessoal. Essa tralha não é muito estável. Gente, que cogumelo enorme! Eu sou Groot. Fungo, bactéria, mofo, gosmo espacial, chama do que quiser. Não deixa de ser um obstáculo. Gigante de novo. Você não precisa esperar por mim se estiver com pressa, Rock. Eu sou Groot. Claro que a gente vai esperar. Você sabe o tanto que eu ralei naqueles percussões.
Ai, eu odeio esses parasitas comedores de nave. Esses Flarks conseguem furar a Milano em 2 ciclos. Parece que ficaram bem gordinhos com essa boca livre dos últimos 12 anos. Esses troços estão cheios de bicho nojento. Acertou legal. Aposto 50 unidades que eu consigo matar mais bichos que você. Até parece. Uou, o quê? Rock, foi você que fez isso? O placar? Gostou? Eu hackeei o seu visor quando tava tirando um cochilo. Você hackeou meu equipamento? Considerando o tanto de vezes que eu consertei, é praticamente meu. O local ideal pra posicionar o percussor tá logo ali, ó. Eu pensei em colocar bem na frente, dentro do buracão, na antiga cabine dessa nave aqui. Que deprimente. Tenta nem pensar nisso. É melhor não imaginar o que aconteceu com quem trabalhava nesses destroços antigos. De qualquer jeito, já tem tempo. Eita, Fly. Will, tá tudo bem aí, cara? Tá sim. Tá sim, só. Pensei ter visto um atalho. Atalho, sei. Vão sem mim. Eu alcanço vocês. Tá, beleza. Tem uma plataforma de mísseis destruída da tropa nova do outro lado. A gente se encontra lá. Plataforma de mísseis amarela e azul. Tá. A sua equipe tinha a missão de proteger Peter Quill. Queria que eu caísse em buracos no lugar dele? Sim. A estrutura terrana frágil dele não aguenta o impacto. Tá. Rastejando por uma nave velha sinistra. Sem problema. Relaxa, Quill. Eu tenho quase certeza que nada vai te dar um susto. Talvez só eu e o Groot. Depois de pegar esse monstro, a gente devia passar meio ciclo enchendo a Milano de tecnologia. Quanto mais tempo a gente ficar aqui, maior a chance de nos pegarem. Sei, mas é um desperdício. Caiu em outro buraco, Quill. Eu... tô analisando a situação. Se nada der certo, dá uns tiros. Lembrem, os percussores.
cores não vão atrair nada se estiverem no lugar errado. Relaxa, o Drax anotou tudo. Com riqueza de detalhes. Nossa, quantas lembranças. Atenção, fui atacado por criaturas estranhas ao instalar um percussor. É, deve estar funcionando então. Como elas eram? Um orbe espinhoso com diversas protusões oculares. A gente vai ficar de olho, sacou? De olho. Will, foi você? Acertei uma coisa, como você disse. Abri uma passagem. Viu? Nunca falhe. Você acompanhou a guerra, Rock? Só o que rolou enquanto eu estava fazendo outros trabalhos. O bom de uma guerra é que ninguém presta muita atenção. Eu e o Groot podíamos fazer praticamente qualquer coisa. Você foi um oportunista. Eu só tirei proveito de uma situação ruim. Aqui é a equipe verde. A gente tá vendo muita instabilidade. O que tá acontecendo? O saco de batata caiu num buraco. Ele tá bem? Tá ótimo! Ai, não morre, não morre, não morre! Vocês precisavam ter visto. Era tipo uma meleca esquisita. Eu não vou cair nessa de novo. Aí, Will! Porra, meu mano! É, Lidia! A culpa é dele por ter caído. Boa! Acabou a farra, zoiudo! Tá tudo bem aí? Uma meleca quase comeu o Quill! Perdeu o gritinho dele! Você tem que lutar com dignidade, Peter Quill. Ou morrer com dignidade. Sem graça! Esse é exatamente o tipo de coisa que eu queria encontrar. Muito bem, amigão. Eu sou Groot. Não seja modesto. Foi um ótimo achado.
feliz por voltar a fazer trabalho para Sol. Você era mesmo um fazendeiro? Eu era um guerreiro, mas cuidar da terra pode ser tão prazeroso quanto lutar. Eu sou muito. Duvido que plantar sementes seja tão bom quanto planejar roubos. Certo, equipe Rock. Acabamos de posicionar mais uns percussores. Você só pilota a nave. E até agora, não te abandonei enquanto você estava fora. Dá pra fazer isso só depois que os percussores estiverem no lugar? A gente tá apostando tudo na dica do monstro da sua amiguinha. Acho bom ser verdade, hein? Eu sou Groot. Até parece que você reconhece um rosto honesto. Eu sou Groot. É, ela tinha cheiro de flor mesmo. Confiem no plano, galera. Tá tudo batendo até agora, até a nave mineradora. É só a gente colocar os percussores nos lugares certos e o monstro tá no papo. O Quill sabe tudo sobre botar percussores nos lugares certos. E sobre ter monstros no papo também. Como você ouviu isso? Não precisa saltar. Tem uma viga de suporte firme desse lado. O Groot pode criar uma ponte. É só pedir com jeitinho. Ele faz pra mim o tempo todo.
Beleza, Groot. Faz aí sua parada do esporte. Tá aí um truque pra arrasar nas festas, grandão. Eu sou Groot. O que eu faço pra ter um sobrenome tipo do Drax? Eca, mais comedores de naves estão por toda a parte. Eu sou Groot. Óbvio que é a direção certa. É só não tirar os olhos da nave mineradora. Ai, eu não aguento ver esses bichos roendo essa sucata maravilhosa. Beleza, de volta ao trabalho. Vamos... Bum! Debaixo do seu nariz, Quill! Algum palpite de como vai ser esse monstro? Eu sou Groot. Quantas pernas? É por ali. Temos que cruzar o vão. De algum jeito. Tanto poder de fogo e água. Eu sou Groot. É, tá perto bastante pro Groot criar uma ponte, se achar algum suporte. Rock, ajuda a gente a chegar no monte de sucata? Ah, eu não sou tão flexível assim. Groot, tem um ferro ali. Você consegue alcançar? Aí, verdinhos, se virem alguma nave azul e dourada, avisem. Já vimos várias naves assim. Atir, você me quer dizer. Não discutimos o que fazer se esbarrarmos com uma patrulha da tropa nova. Vamos detê-los até terminarmos o trabalho. Péssima ideia. A tropa nova tá toda conectada por aqueles capacetes idiotas. Se eles nos virem, só precisam fechar aquela barreira e pronto. Ficaremos... Qualquer sinal da polícia, nos rendemos, tá? Não vamos nos render. Tô com o Drax nessa. Todos nós temos antecedentes. Eles vão usar qualquer desculpa pra nos prender. Eu tenho algumas cartas na manga se encontrarmos os cabeças de balde. Mas se a gente resistir, não tem blefe que salve. Seu plano é jogar cartas com eles e trapacear. É, basicamente. Eu sou Groot. Eu pareço preocupado? A resina aguenta. Eu sou Groot. Você não é tão pesado assim. Eu já vi até uma nave dos Chitauri ancorada aqui. Tá tranquilo. Aí, Drax. Você tá morrendo de amores por essa Lady Hellbender, né? Eu não amo Lady Hellbender. Ué, essa não é a hora que você fala isso não tem lógica. Amor não é um método de assassinato. Isso não parece nem um pouco comigo. Os centuriões da Nova devem ter trazido toda a sucata para o mesmo lugar. Eu sou Groot. Claro, isso não é atribuição deles, mas a Nova estava bem enfraquecida depois da guerra. Pelo menos não ficavam enchendo o meu saco. Eu sou Groot. Tá, vamos nessa. Beleza, posicione isso aí mesmo.
Eu sou Groot. Isso, falta um. Não, não. Que monte de flaco. A crutoca da bateria queimou, foi isso. Deve ter colocado muita força. Vamos pensar numa solução. A solução é uma bateria nova, carregada. Tá bom. Estamos dentro do que sobrou de uma nave. Cheia de coisas de nave. Deve ter coisas que carregam coisas de nave por aqui, né? É. Acho que é uma boa usar o seu visor pra isso. Procura uma peça de reposição enquanto eu tiro os fios queimados. Gamora, quando vai revelar os seus contatos e as suas fontes? Quando você vai revelar os seus? Quê? Você já sabe tudo dos meus contatos. Só sei que você tem um cara que faz boom, tem um cara que sabe reconstruir rostos e tem um cara que nunca diz não. Ai, eu adoro esse cara. Eu não tenho culpa de ser ruim com nomes, mas um rosto eu sempre reconheço. Ah, a menos que o cara do rosto mude ele primeiro. Não. Vale a pena tentar. Achei um negócio aqui com carga. É tipo uma bateria de carro espacial. Beleza. Eu não vou levar um choque, não, né? A chance é... digamos, minúscula. Você não vai morrer. Tá esperando o quê? Pega a bateria. Esse lugar realmente faz a gente pensar. O quê? No que a tropa nova pretendia, trazendo e abandonando tudo isso aqui. Prontinho. Isso vai servir. Só deixa eu dar uma olhadinha aqui. Vou ter que fazer uns ajustes depois que descobrir a potência do... Eita, de olho! Olho no quê? Rock! Me ajuda a matar esses não, bichos! Não, Mark! Se eu não refizer as conexões rápido, vai dar curto-circuito! Seus monstros malditos, se preparem! Prende ele! Vai demorar pra tirar esse negócio?
Prefiro o meu ferro do que o Drax. Falar é fácil, seus galhos são pontudos. Will, cuidado! Estourei mais um! Ah, eu odeio o chefe! Eles estão a preparação para a verdadeira batalha! Não se sinta mal, amigão. Eles estão pedindo. Eu sou grande. Pronto, tudo ligado. Uau, na hora exata. Quero ver você consertar da próxima vez. Bora, dois já foram, faltam dois. Eu sou Groot. Não tô vendo nenhuma outra saída da plataforma de mísseis, parceiro. Eu sou Groot. O Groot está perguntando se a recompensa vai valer todo esse risco que estamos correndo. É quase impossível matar o Groot e eu, mas e se vocês não escaparem com vida? Se eu e ele tivermos que agarrar esse... Gente, esse serviço é importante. É pra rainha dos monstros de Sekhnath 9. Ela só... não tá sabendo ainda. Se a gente conseguir, seremos... Os domadores de monstros espaciais de Lady Hellbender? Prefiro esse nome, mas é grande demais e a sigla é feia. Não... Ainda seremos os Guardiões da Galáxia, mas a nossa marca vai ter mais peso. Os clientes vão fazer fila na nossa porta, gente mais graúda que Lady Hellbender. Ha! Improvável. Tanto poder de fogo e agora é tudo sucata. Eu sou Groot. É, sinto muito, parceiro. Sente muito pelo quê? O povo do Groot sequer teve chance de lutar. O planeta inteiro foi aniquilado no início da guerra. Cara! Que coisa ridícula! Será que era nave ou robô isso? É uma sentinela Kree. É um robô, mas é capaz de viajar pelo espaço. E esse nem é o maior. Tinha pelo menos 5 modelos experimentais que eram o dobro disso. E uns protótipos de Mega Sentinela, modelos furtivos com parâmetros modificados de ataque, um outro... Tá, impressionante, mas tamanho nunca foi documento. Prefiro mil vezes uma nave batedora, classe M, veloz, elegante e sexy. Eu também gosto dessa tecnologia pirata lindona dos saqueadores, feita pra chegar a saquear e vazar rapidão. Ela também é boa de briga. Sempre dá pra botar mais poder de fogo, Quill. Essa sentinela podia enfrentar frotas inteiras. Oh, dá pra ouvir o seu visor. É melhor não trapacear, hein, Quill? Como você ouviu isso? Ver toda essa tecnologia, Kree, tá me fazendo pensar. O que seria de mim se eu tivesse continuado preso no meio mundo com aqueles bundões? Eu sou muito... É bem possível que estivessem explorando as minhas entranhas agora. Eu sou Groot. Claro que não tem plantas aqui, é um ferro velho. Eu sou Groot. Plantas só brotam onde tem alimento. Só tem sucata e nanoresina. E não, elas não conseguem se alimentar da gosma. Eu sou Groot. Óbvio que é a direção certa. É só não tirar os olhos da nave mineradora. É lá que a gente quer chegar. O que uma nave mineradora tá fazendo no meio desses caças todos, afinal? Mais uma vítima de guerra, como eles dizem. Aqueles cientistas Kree malucos nem me viam como pessoa. No máximo, eu era uma arma bem inteligente. E bem falante também. Isso aí foi um acidente. Eles até tentaram consertar algumas vezes.
O que eu faço pra ter um sobrenome tipo o do Drax? Eu sou Groot. Aquele lugar inteiro era o problema. Queria ter voltado lá antes da guerra e explodido tudo. E se a gente já tiver matado esse monstro que tá procurando? Como é que a gente vai saber? Se o monstro fosse digno da coleção de Lady Hellbender, ele não morreria tão fácil. Tomara que a gente reconheça ele antes, não depois de matar ele. Algum palpite de como vai ser esse monstro? Eu sou Groot. Quantas pernas? Será que mais de quatro? Ele será majestoso. E como é isso, hein? Nós veremos. Boa! Vou pedal, com certeza. Não passou nem perto. Groot, preciso de uma ponte entrando bem naquele globo ocular. Eu sou Groot. Aí, eu queria ver você fazendo isso com alguém em combate. Peraí, aquilo ali é... Isso! Will, eu vou ganhar a porta! A gente está dentro de uma cabeça robótica. E eu tenho peças robóticas na minha cabeça. Você tem peças robóticas. Está dentro de uma cabeça robótica. Isso que é papo cabeça. Ô, Groot, o que eu faço quando eu ganhar a aposta? Quantidades que ele vai me dever quando eu ganhar? Tá me divertindo, horror! Achei um ninho! Talvez seja o clubinho dos patos! Não dá parabéns pra ele! Bom, já sei o que vou fazer quando eu ganhar. Vou deixar guardado pra fazer uma massagem zeroniana na próxima ida à Contráxia. Ai, você é tão previsível! Se a gente vasculhar essa área toda, imagina quantas carcaças de robô ia achar! Eu sou Groot. Vejamos. Quando eu derrotar o Quill, vou torrar tudo em hipercircuitos rotativos. Não vale. Ninguém sabe o que é isso. E a aposta, como tá indo? Eu tô arrasando. E aí, Drax? Vamos entrar nessa aposta? Pensa só na quantidade de hipercircuitos que dá pra comprar. Tá zombando de mim? Eu não desejo adquirir hipercircuitos.
Imagina uma coisa enorme dessa vindo na sua direção. Uma nave ia parecer um inseto. Ela mandaria pra longe com um peteleco, igual Joaninha. Quem é Joaninha? Na Terra é o nome de uns insetinhos bonitinhos com bolinhas coloridas. Vocês dão nome de gente pra inseto? Nossa, que original, parabéns. Olha aqui, Quill, isso não tá justo. Você tem duas armas e eu uma. Melhor contar os meus pontos em dobro daqui pra frente. Aí, isso é trapaça. Pronto, Quill, o percussor vai ali. Oh, o percussor não vai se instalar sozinho. Isso não vai irritar todos os bichos, não, né? Desculpa, Quill. Depois da última vez, eu não quero correr risco. Eu vou testar isso rapidinho. De novo, não. Rock, eu só liguei e desliguei o interruptor pra ver se funcionava. Diz isso pra ele. Como eu amo esse raio de explosão. Para de onda! Você não pode se dar pontos desse jeito. Para os percussores. Ótimo. Nos vemos. Na nave mineradora. Pensei em trancar ele no seu quarto. Não tem como fazer mais bagunça lá. Diferente do seu quarto, que parece que já foi todo bagunçado por um monstro. Aí, esse é o meu jeito de organizar. Não tem nada fora do lugar. Beleza, a mineradora tá bem ali. Eu sou pronto. Claro que é seguro. Quer dizer, seguro pra um monte de destroços Chitauri.
Por que você fica chamando isso de coisa cosmenta? É nanoresina. Não tem outro caminho. É só ir em linha reta. Deixa de paranoia. Ô, senhor das besteiras, fala pro Groot que é seguro passar. Ela já tá segurando aquela nave de guerra há anos. Com certeza aguenta mais uns minutos. Vamos lá, Groot. A gente precisa passar pro outro lado. E o Rocket não te colocaria em risco, né? Eu sou Groot. Isso mesmo. Tô sempre contigo, amigão. De nada. Só parece instável, como todo o resto. Sossega o gato. Ele ainda tá de moleza. Bora lá, Quill. Não sobrou mais nenhum gital. Ah, eu não sou insensível, não. Equipe Rock, vocês vêm ou não? Nós temos percussores para instalar. O que está acontecendo aí embaixo? Nada. Sim, a resina consegue segurar a droga da nave. Eu tô dizendo, é totalmente seguro, viu? Vou até provar. Hã? Olha isso. Rock! Ai, vai. Pula! Não, não! Ele quer encontrar a gente na nave mineradora. Vamos nessa! Então é isso? A gente não vai atrás dele? Ele disse que tá tudo bem. A gente se vê depois. Equipe Rock, tá tudo bem aí? Acabamos de perder o sinal do Groot. Ai, Flark, o rádio dele deve ter quebrado na queda. O que houve com seu companheiro de madeira? Ele não é de madeira, ele tá vivo. Mas ele caiu. Eu não sei se tá bancando o esperto ou o burro agora. Equipe Rock, desligando. Ah... Acho que a equipe verde largou do nosso pé. Podemos parar de nos preocupar com esse acidente besta. Seja como for, o Groot tá bem. Não tem com o que se preocupar. Afinal, eu não podia ter impedido aquela nave enferrujada de desabar. Acidente, Rock. Nem vem com essa. O que foi? Foi só isso mesmo. Foi culpa sua. Se não tivesse ficado de palhaçada naquela nave... Eu não... Você não sabe de nada. Para de bancar o sabichão. Isso não me soa como um pedido de desculpas. Não. Difícil acreditar que tanta destruição foi por causa de uns insetos que ficaram metidos. Foi um pouco mais complexo do que isso. Não importa, a gente devia ter bombardeado o planeta dos insetos e exterminado todo mundo. Fizemos isso, mas eles se renderam. Isso não muda a minha opinião.